Olá amores, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estou aqui com este ar super summer, com este cabelo de quem parece que acabou de sair do mar, mas não. Eu estou aqui para falar de compras desta vez e eu venho com um vídeo de compras assim espetacular. Eu adoro este tipo de vídeos com coisas baratas. Recentemente tenho comprado muita coisa, mas muito barata, e eu tenho andado super feliz com isso, porque quando nós encontramos produtos bons e baratos, a sério, o nosso coração bate mais forte. Não sei vocês, mas o meu pelo menos bate. E então, eu tenho aqui muita coisa gira, do eBay, coisas de marca branca, sem ser marca branca, coisas boas para as férias, muitas dicas para o verão. Por isso são compras de verão baratas, o que é tipo, brutal! Espero que vocês gostem deste vídeo. Cliquem no gosto, não se esqueçam, e deixem também os vossos comentários em baixo sobre produtos que eu vou mostrar, que eu acho que vocês vão adorar. E não se esqueçam também de subscrever o canal. Cliquem em inscrever-se ou subscrever. Podem aderir aqui ao canal com qualquer conta Google, Facebook, é muito fácil, rápido e eficaz. Portanto, cliquem em inscrever-se, não deixem de acompanhar os próximos vídeos, vêm aí vlogs tipo espetaculares e muita coisa divertida, por isso cliquem em gosto e no botão de subscrever. De todos os produtos que eu comprei recentemente, apenas dois custaram mais de 5€, mas foi pouco mais de 5€, então estão aqui bem dentro da média. E eu vou começar a mostrar-vos os produtos que eu comprei no eBay, ok? Eu sei que vocês ficam enlouquecidas quando eu vos falo das pechinchas que eu encontro no eBay, e vocês ficam com dúvidas sobre como comprar. Eu tenho um vídeo já aqui no canal do ano passado, onde eu explico tudo, passo a passo, e então vocês podem clicar aqui ou na descrição para ver esse vídeo. Cliquem para ver, vocês não se vão arrepender. Nesse vídeo que eu fiz sobre o eBay, o ano passado, mostrei várias comprinhas que eu fiz e mostrei vários conjuntos de anéis que eu comprei nessa altura e que duram até hoje, são anéis muito bons, e então este ano eu decidi fazer mais umas comprinhas de bijuteria, comprar mais uns anéis, mas não saíram assim tão bons como os do ano passado. Pelo menos eu já usei este conjunto aqui, tanto é que está assim um bocado desfalcado, não tem aqui os anéis todos, mas já usei e ficaram assim um bocado pretos na primeira utilização, portanto vamos ver como é que isto corre. Eu vou tentar, sei lá, passar-lhes verniz transparente, mas não sei se isto vai durar até ao fim do verão. Fiquei um bocadinho desapontada. Custaram cerca de 1,5€ cada conjunto de 6, 8 anéis, por isso foi assim bem barato. Também não vai ser uma perda muito grande, mas não interessa. Uma pessoa compra que é para querer usar, não é? Que é para usar muito. Mas pronto, comprei estes conjuntinhos, achei-os muito lindos. Vamos ver como é que corre e se eles duram até ao fim do verão. Depois eu conto. Vocês estão sempre a perguntar onde eu compro as minhas pestanas falsas. Amores, eu compro no eBay. No eBay, um conjunto com 10 pares de pestanas falsas custa cerca de 1,5€, 2€. É uma pechincha, é realmente muito barato. E eu comprei dois modelos diferentes, em vendedores diferentes. Comprei este aqui mais de boneca. Vamos ver se eu consigo abrir isto. Comprei este aqui mais de boneca. Olhem, tem assim vários tufinhos. Eu gosto destes conjuntos com o fio de nylon, que é mais transparente e mais discreto, mas há de todos os tipos de pestanas, modelos que nunca mais acaba. Vocês podem ver lá no site do eBay, vários vendedores a vender vários tipos. E comprei também duas embalagens iguais destes aqui, destas pestanas aqui, que são as que eu mais gosto. Então comprei logo duas embalagens, 20 pares, a sério. Tem aqui muita pestana falsa. É no eBay que eu compro as pestanas falsas, amores. Eu não consigo passar o blush com outro pincel, amores. Só uso o meu pincel da Real Techniques. Ele está velho, está apodrecido, e o pior é que eu não consigo lavá-lo com muita frequência, porque enquanto ele está a secar, eu não consigo pôr blush. Portanto, isto é um bocado difícil de gerir, e como vocês estão a ver, ele está a badalhoco por causa disso mesmo, porque ainda não foi para lavar. Mas, entretanto, chegou isto do eBay, a sério, ele não diz nada, é um pincel de marca branca, entre aspas, mas, como vocês estão a ver visualmente, é muito igual ao da Real Techniques, e o corte, a densidade do pelo e tudo mais é exatamente igual, a sério, estou fascinada. A densidade é mesmo igual, não é mais ralo, nada, olhem só. É igual, igual, eu estou fascinada, acho que finalmente este vai ter um bocadinho de descanso, porque eu vou começar a usar muito este aqui, estou tão contente. Isto aqui custou 2€, 2€ não, 2 dólares, ainda foi menos de 2€. Foi muito baratinho. Sempre portes grátis, eu escolho sempre a opção de portes grátis para tudo o que eu compro no eBay. No último mês, eu dei a louca dos produtos da Cien, comprei vários produtos da Cien no Lidl, claro que é o sítio que vende, e a sério, são coisas que já conquistaram o meu coração. Comprei estas coisas muito por influência da Eduarda, minha amiga Eduarda. Vocês no próximo vídeo vão perceber mais porquê, por isso subscrevam para não perderem os próximos vídeos. E então, eu tenho aqui vários produtos para vos mostrar dessa marca, da Cien, dessa marca branca. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo só com todos os produtos da Cien que eu tenho, só com os meus favoritos, contem-me aí nos comentários que eu faço um vídeo, tipo uma compilação de todos os produtos da Cien que eu tenho e gosto e que recomendo e porque é que eu gosto tanto. Faço assim uma revisão breve
Contem tudo nos comentários, amores. Então, eu vou mostrar-vos os produtos que comprei. Comprei este produto, que não é propriamente uma novidade, eu já conheço, já uso e já adoro, que é um gel de depilação, que é para auxiliar a depilação com gilete. Eu gosto muito dele, tem pump, o que é prático. Eu já usei, olha, está sujo ali, usei uma vez, eu precisava mesmo dele, por isso comprei. E eu gosto muito deste produto, vocês já estão fartas de ouvir falar sobre ele. Cheira bem, deixa a pele suave e cumpre aquilo que promete, que é facilitar a depilação. Quando eu descobri que a Cian tinha um desodorizante barato, muito barato, sem alumínio, fiquei muito, muito enlouquecida, muito feliz. Eu tenho usado mais desodorizantes sem alumínio, porque tenho lido coisas sobre o alumínio, sobre alguns componentes dos desodorizantes comuns, então tenho evitado um pouco essas componentes, como o álcool e o alumínio. Eu prefiro desodorizantes em spray, mas pronto, este da Cian era em roll-on, e como era muito baratinho e super interessante por ser de marca branca, decidi trazer. É um protetor que cheira muito bem, diz que dura 48 horas. É claro que eu sinto que estes desodorizantes, sem alumínio, não fazem a transpiração conter-se tanto quanto os outros, mas a solução para isso é passar mais vezes ao dia, se for necessário. Por isso, a sério, fiquei muito contente com este produto, ele cheira muito bem e já usei algumas vezes e não fica nada atrás dos outros desodorizantes que eu já usei sem alumínio, portanto, acho que está bem, bem na média de eficácia. Comprei um gel de limpeza facial da Cian, eles têm também um gel com partículas esfoliantes, mas eu durante o verão não gosto muito de usar esfoliação na pele, principalmente o rosto, porque sinto que pode agredir mais, tendo em conta que está mais calor, mais sol, a nossa pele sofre mais, então não gosto de deixar tão exposta e de esfoliar tanto. Comprei este simples, que é um gel facial simples, é mesmo transparente, é mesmo um gel, e limpa a pele, deixa a pele fresca. E uma coisa que eu notei nele, eu já usei algumas vezes, por isso é que eu estou a dizer, uma coisa que eu notei nele é que ele não desidrata, não deixa a minha pele repuxar, o que é uma coisa rara nos géis faciais. Este aqui é Aqua Rich, supostamente é mesmo para hidratar a pele, por isso eu acho que ele está a cumprir o que promete. Comprei também este protetor solar para o corpo da Cian. A sério, eu vi lá um monte de pessoas a comprar estes protetores, na praia vi muita gente a usar estes protetores. O cheiro destes protetores faz-me lembrar super a infância. Tem um cheiro mesmo maravilhoso, é muito hidratante, muito agradável de espalhar. Eu fiquei super impressionada, tendo em conta que uma embalagem com 250 ml custa tipo 2,5€. E fiquei muito impressionada. E isto funciona mesmo, pelo menos na minha pele. Funcionou, não fiquei com nenhum escaldão, eu já usei algumas vezes, por isso sei que está a resultar comigo. E gostei muito, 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 estou fã completamente. Ai, eu gosto tanto deste cheiro, a sério. Contem-me se vocês já usaram o protetor solar da Cian, porque eu estou realmente muito fã. Ultimamente eu ando muito viciada em miniaturas, acho que são super úteis, e eu tenho uma necessaire cheia de miniaturas, mesmo montada para viajar. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo sobre a minha necessaire de miniaturas, contem-me nos comentários, que eu tenho todo o prazer em mostrar-vos. No Lidl de Vila do Conde encontrei estas miniaturas da Cian, a sério, espetaculares, são tão fofinhas, olhem só, eu fico a babar nestas miniaturas. Têm 50 ml cada, esta aqui é uma miniatura de protetor solar, que é o mesmo protetor que eu comprei em tamanho grande, é só que numa embalagem mini. E comprei também uma loção hidratante corporal da Cian. Eu nunca usei nenhum creme, acho que me lembro. Nenhum creme corporal da Cian, mas como vi esta miniatura, e é uma coisa que não costumo encontrar muitas vezes, cremes, loção, mais líquidos em miniatura, decidi comprar, a sério, muito giro, olhem só, ai que fofas, as embalagens são tão giras. Saindo dos produtos da Cian, mas continuando a falar de miniaturas, encontrei este desodorizante à venda, já não me lembro se foi no Continente ou no Jumbo, mas é muito fofo, e este tem alumínio, pronto, foi o único que eu encontrei assim com um tamanho super mini, por isso decidi trazer, e não é para usar todos os dias, é só para usar quando for de viagem. Por isso, este aqui tem 35 ml e é da Nivea e é o Invisible, que é daqueles que não se nota depois na roupa escura ou clara. É muito fofinho este desodorizante, olhem só, é muito pequenininho e eu gosto tanto destes coisinhos pequeninos. No supermercado comprei um conjunto com dois pacotes de toalhitas da Garnier. Eu nunca tinha experimentado estas toalhitas da Garnier, achei interessantes, achei baratinhas, custavam 2,99€ e diz aqui que tiram a maquilhagem à prova d'água, e confesso que nunca experimentei estas toalhitas para tirar a maquilhagem à prova d'água. Tenho que experimentar para saber se resultam. Contem-me se vocês já experimentaram e se resultam para makes à prova d'água. Mas eu achei giras por serem baratinhas e sendo uma marca que eu nunca tinha experimentado, e são muito boas, como estão a ver, já usei uma das embalagens quase toda, por isso é isso, só falta mesmo experimentar como é que se dá prova d'água.
Comprei da My Label, também é de marca branca. Estes algodões vêm 120 algodões, discos de algodão. Olhem só. São assim simples e eu gosto de usar estes discos para passar o desmaquilhante, quer para passar o tónico. Eu gosto muito dos discos grandes, mas na altura em que eu fui comprar não vi destes discos maiores e eu precisava mesmo, não tinha nenhum em Guimarães, então tinha mesmo que comprar, então trouxe estes. Mas eu quero voltar a comprar dos maiores, porque são super práticos e eu sou viciada neles também. Comprei no site Primor o meu shampoo da Batiste, comprei o shampoo da Batiste porque os meus shampoos a seco acabaram totalmente. Tenho que fazer inclusivamente um post com produtos terminados. E como está a correr o desafio muito à frente, eu comprei só um shampoo seco, não fiz um stock de shampoos a seco. Até porque eu faço com alguma regularidade compras online, por isso não havia necessidade de fazer um stock de produtos. Nada disso, nada de acumular, certo? Por isso comprei só um, comprei o original, que acho que me vai dar para o verão todo. E é pronto, é um shampoo seco normal, eu já conheço. Ainda no site Primor comprei uma esponjinha, amores, da Makeup Revolution. Eu já vos tinha dito, alguns... Eu acho que foi num vídeo no Facebook, eu no Facebook tenho feito vídeos exclusivos. Sigam o Facebook, Karina Muito à Frente, lá estão sempre a sair alguns vídeos exclusivos, a mostrar-vos coisas, a falar de coisas, sigam por lá. E eu lá contei que tinha experimentado a esponja da minha cunhada Ana, que era da Makeup Revolution, e então tinha decidido comprar da marca para experimentar. Então comprei e amei. Eu quero fazer um vídeo só a falar-vos das esponjas que eu ando a experimentar e a comparar com a minha Beauty Blender, que vai para o lixo assim que chegarem todas as esponjas que eu já comprei. Por isso, nessa altura eu falo-vos ainda mais dela, mas é maravilhosa, posso adiantar que é incrível. E custou cerca de 5,5€ lá no site Primor. Este produto aqui foi o que custou mais de 5€, está com uma esponjinha da Makeup Revolution que custou 5,5€. Este produto aqui custou 6,5€. É da NYX e basicamente é um eyeliner maravilhoso. Eu gosto muito deste tipo de eyeliners líquidos. Apesar de serem mais difíceis de usar, acho que o efeito deles é imbatível, maravilhoso. O risco fica muito fino, se quisermos que ele fique fino. E eu comprei este eyeliner aqui específico, que é para ficar mate. Ele quando seca fica mate. Há outro da NYX que fica brilhante, com efeito molhado. Eu gosto mais do efeito mate, do efeito seco. Então comprei este aqui na NYX do Braga Park por 6,5€, se não me engano. Acho que já tinha dito o preço, não é? Mas pronto, foi este o produtinho que eu comprei lá. Espero que tenham gostado do vídeo, amores. Não se esqueçam de deixar nos comentários as vossas sugestões de produtos e de comprinhas no Lidl. Eu vou adorar saber, porque eu ando um bocadinho viciada nos produtos da Cian. Contem-me quais são os vossos favoritos e contem-me também se realmente querem um vídeo só com os meus produtos da Cian, aqueles que eu realmente mais adoro e uso sempre. Eu tenho todo o gosto em fazer esse vídeo para vocês, ok? Por isso comentem aí abaixo, que ele vai sair depois nas próximas semanas ou nos próximos meses. Fiquem atentas. Contem também se vocês querem um vídeo sobre pestanas falsas, porque eu sei que muitas de vocês têm um fascínio por pestanas falsas, mas nunca se arriscaram a usar. Contem-me se vocês querem um tutorial sobre como colocar, remover e reutilizar pestanas falsas. Sigam nas redes sociais, Karina Muito à Frente, no Facebook, Instagram e blog, Snapchat Muito à Frente. No Facebook eu tenho feito vídeos exclusivos, por isso sigam o Facebook Karina Muito à Frente. Se não acompanharam os vídeos exclusivos, podem vê-los ainda na barra lateral em vídeos. Estão lá vários vídeos que eu fiz para o Facebook, por isso vejam esses vídeos. Normalmente eles são em direto, por isso fiquem atentas também, caso sigam por lá, para apanharem os vídeos em direto também, que é muito giro. E é isso, amor. Espero que tenham gostado. Um beijo enorme e até ao próximo vídeo.